Mas porque eu emplasto minha irmã. Termine logo isso. Nosso pai está ardendo em febre. Eu não sabia que tinha sido tão grave. Nem eu. Ainda não entendi o motivo dele ter levado tantas chibatadas. Não poderia ter sido diferente. Mesmo depois de tantos avisos. Mas minha irmã, continuo sem entender o que houve. O nosso pai é muito teimoso. Estou ficando preocupada. Ele pode morrer? Eu não acredito que isso está acontecendo com a gente. Olha, não vamos pensar nisso agora. Está bem? Andy, termine logo isso. Deveria ter pregado a nossa religião em pleno dia. Essa situação é muito triste. Ninguém merece morrer assim. Muito menos o nosso pai. Que ele descanse em paz.